para o canal Guaraná da Família. Lembrando que eu estou fazendo este vídeo hoje porque algumas pessoas têm me questionado aonde eu compro esse material que eu trabalho, tá bom? Esse aqui é o material que eu trabalho com Guaraná da Amazônia. E muitas pessoas têm pedido para mim o contato, a cidade, o endereço. Mas deixa eu lembrar de uma coisa. Estava esquecendo de pedir para vocês se inscreverem nesse canal e dar um like para nós. Não esquece, galera. É muito importante o seu like para a relevância do nosso canal. Então dê um like e se inscreva no canal, tá? Esses aqui são os materiais que eu trabalho. E todo, só não esse. Como algumas pessoas já sabem, as pessoas que me acompanham no meu canal, elas sabem que eu fabrico meu próprio xarope. Então, esse aqui, comprei ele já, mas fabrico, viu? Hoje eu fabrico o xarope, então eu não compro ele, tá? Vou botar ele pra cá. Aí, o que eu compro? O que eu compro aqui na minha cidade, que tem, que é fácil, aqui na minha cidade é esse amendoim. Tá, eu uso esse amendoim aqui, ó. Eu usava amendoim Guedes, só que ele entrou em extinção, aí eu passei a usar esse daqui, que já vem torrado. Esse aqui eu compro aqui na minha cidade, todos os supermercadozinhos têm ele. Eu uso esse leite aqui também, que eu compro aqui na minha cidade, tá? É esse leite que eu uso, procure usar um leite muito bom, não use qualquer leite. Agora as coisas que eu compro... Lá onde no meu fornecedor que eu trago de lá, que eu não encontro aqui na minha cidade de jeito nenhum, é esse amendoim granulado, tá? Esse amendoim é pra gente colocar por cima do Guaraná depois de pronto. E a gente não encontra ele aqui na cidade e nem na cidade vizinhas. É, e como vocês já sabem, também a minha castanha, né? Que eu trago direto do meu fornecedor, tá? Essa aqui é a castanha marambaia, tá bom? E essa aqui é a castanha de amendoim. Top demais, né? Muito top, linda demais. E esse aqui, galera, é o pó do Guaraná. Todos esses produtos aqui eu trago do meu fornecedor. Inclusive esses também eu trago de lá. Mas tem, na minha cidade tem cobertura e tem esses copos pra vender. Mas só que... Eu trago de lá, porque eu já vou, faço uma compra completa, então já trago os copos, trago, tá bom? Sim, galera, eu quero mostrar também pra vocês os canudos. São esses canudos aqui que eu uso em Guaraná da Amazônia, viu? Canudos para milkshake em sachê, tá? Esses canudos também eu compro ele lá onde eu compro a castanha, o guaraná, o amendoim. Eles também eu compro lá, mas aqui perto, na minha cidade, tem. Só não aonde eu moro. Aonde eu moro não tem eles, mas tem cidades vizinhas, tá bom? Então, esse aqui foi o vídeo de hoje. Também compro isso aqui. Isso aqui, mais pra frente, vou falar pra vocês sobre isso. Eu também uso ele pra fazer o Guaraná, tá bom? Mas mais pra frente que a gente vai conversar sobre esse produto aqui, tá? Então, esses aqui, pessoal, são os meus produtos que eu trabalho, viu? Os copos são esse, 400ml, 500ml, 300ml. São esses os copos que eu trabalho. E esses aqui é o produto também que eu uso, tá? Então, fazendo um apanhado aqui pra vocês, obrigado. Está respondido, vou dizer uma coisa pra vocês. Quem quiser o contato ou o endereço do meu fornecedor, vai lá no Instagram, no direct, viu? Eu não vou responder nos comentários aqui do canal, eu vou responder você lá no direct, tá bom? Então entra no Instagram, segue a gente que eu vou estar respondendo e tirando todas as dúvidas, tá bom? Esse foi o vídeo de hoje. A irmã Rosa aqui só com as mãos. Like aí, não esquece do like, galera. Não esqueça de dar aquele like pro nosso vídeo. E apresentando para vocês aí o nosso produto de trabalho, viu, pessoal? Esse aqui é o que nós trabalhamos. E tô dizendo para vocês aonde eu compro. Deixa eu falar.
Como vocês já sabem, eu compro esse produto na Imperatriz, tá bom? Esse produto eu compro ele na Imperatriz do Maranhão. Já tem, eu tenho o quê? Eu tenho 7 anos que eu vendo Guaraná e eu já tenho 5 anos que eu compro nesse fornecedor, tá bom? Então era esse o vídeo respondendo para vocês aonde eu compro esse produto e apresentando para vocês os produtos que eu trabalho, viu? Dá um like aí no vídeo e compartilha. E se inscreve no canal, viu, galera? Somente as nossas lindas mãos aparecendo aqui.